E aí, galera, com o episódio aqui no CT Paulo Cunha, professor Paulo Cunha, né, vamos falar sobre o início dos potros, da construção dos potros para o cavalo de laço, que é o quê? Que é a doma e a iniciação dos cavalos aqui no CT. É isso aí, Chico. Vamos ver se a gente passa um pouquinho daquilo que a gente sabe. E vamos tocar os cavalos aí para frente para ver se nós conseguimos dar uma amolecida neles. Vambora, chegar o couro. Okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You're supposed to be just close to me. And hopefully you understand. Ô Jeff, é o seguinte. Tudo começa pelo começo, né? Tudo começa pelo começo. E a história ou a construção de todo cavalo, que vocês treinam aqui, toda a base, né, que vai refletir para o futuro dele, na verdade é você que começa aqui, né? Exatamente, Chico. E eu queria saber de você o seguinte, chegou um potro para você aqui. Os potros chegam já montados ou chegam chucros? Ou a maioria não tem? Não tem. Tem alguns que chegam montados já, mas a maior parte que chega todo chuco para começar, para iniciar. Até a gente prefere, porque a gente mexe nessa parte de doma, né? Tem trabalho em família. Até prefiro o chuco, porque você já começa desde cedo a ensinar já tudo certinho. A maneira que a gente gosta, gosta de treinar, entendeu? Fazer a base do cavalo de laço ou de qualquer outra modalidade. Porque hoje a gente trabalha não só com laço, mas com cavalo também de tambor. Já tivemos cavalo de todas as modalidades mexendo. Uhum. Hoje, assim, podemos dizer que está mais específico pro laço. Entendeu? Laço de bezerro. Laço de bezerro e inicia alguns cavalos de tin rope também. Entendi. Você tem algum programa de trabalho assim que você faz nos potros, já assim na sua cabeça? Alguma coisa? Eu sei que cada cavalo é uma história, mas a gente sempre tem um planejamento para daquilo que a gente faz, né? Por exemplo, potro chegou chucro, você tem um redondel, você começa no redondel, assim por diante, como é que funciona? Exatamente, eu tenho um redondel, como a gente sempre fala, né, de cavalo para cavalo, tem cavalos que eu começo já na pista, na guia, que já são mais, hoje a gente tem uns cavalos mais manejado, vamos dizer assim, já vem com cabresto, já tem um manejo de baia, então praticamente já começou a doma, né? Porque desde potrinho começa a doma do potro, eu falo, desde cabrestear. Mas eu procuro sempre fazer um programa de treinamento, sabe? E aí vai muito do cavalo, quando chega um indivíduo eu acabo fazendo um programa de trabalho com ele, do primeiro dia que eu acabo mexendo com ele no cabresto. Aí eu já tenho um programa de treinamento, aonde que eu vou trabalhar. Tem uns que é mais assustado com o outro, são outros mais tranquilos. Então aí eu vou ver aonde que eu vou começar a trabalhar eles. Ô Jeff, assim, quando você... Vamos falar logo já, você montado no cavalo, né? O que que você faz nos primeiros meses dos seus potros? Você já quebra eles? Você já parte, assim, para manobras, ou você primeiro... O que que você faz de começo? No começo, a gente já começa um pouco da parte do flexionamento, né? Que a gente arquear um pouco a costela do cavalo para quebrar um pouco a força, para o cavalo não pular, essas coisas. Montado, eu quero a coisa mais simples possível, que é o meu cavalo guiando para a direita, guiando para a esquerda, parando e recuando. E sem medo de movimento brusco. O que que é o movimento brusco? De você mexer com a corda, de você girar um laço. Eu falo assim, laço e corda, por quê? Porque a gente vai desde puxar um outro cavalo, você entendeu? O cavalo perdeu o medo. O laço para você começar a tirar a cosca, porque aonde que eu vou chegar com esses cavalos? Independente de cavalo de laço. Eu trabalho, então por isso que eu falo corda. Mas é para mim ter a mansidão. Entendi. Como se falar assim, a mansidão do cavalo, a confiança dele em mim, entendeu?
para aí eu começar a ter o treinamento. Então, vamos falar que assim, os primeiros meses você quebra um pouquinho o meio do seu cavalo para ter um controle e já começa a ensinar uma guiada, né? Para você conseguir já guiar, dirigir, né? Você Exatamente. dirigir ele. E daí você já começa a usar a corda neles. Já começo a usar as cordinhas neles, já mexendo. Porque a turma confunde doma de cavalo, é você já ter um espinho, esbarra, a gente já vem com isso na cabeça, acabar treinando um cavalo. E muitas vezes a gente vem com essa ideia, com o cavalo pronto na cabeça, já espinando, porque ele tem um documento bom, uma filiação muito boa. Você cria uma certa expectativa. E quando eu tenho essa expectativa, eu sei que o meu cavalo é bom, que tem todo um aparato por trás de genética. Hoje eu fico mais tranquilo, por quê? Porque eu sei que esse cavalo tem essa aptidão e ele precisa aprender só a hora de fazer isso aí. Então, e qual que é as horas que vai fazer isso? Quando ele estiver relaxado, aberto para aprender. Quando você monta num potro chuco, a primeira coisa, eles já congela, eles não querem virar para a direita, não querem virar para a esquerda. Aí você não vai querer já amolecer que eles venham molinho. Então, eu gosto sempre de domar meus cavalos, que eles aprendam a andar a passo, a trote, a galope, que eu saia passear com eles. É mais isso que eu procuro, sabe? Eu não tento ficar inventando muita Entendi. coisa. Não procura caçar muita confusão no começo, Exatamente, eu procuro. O que eu quero é montar no cavalo e caminhar ele, né? trotar, ensinar o que é trotar, o galope, ritmo, Você quer um movimento o deles, primeiro. movimento. Só que primeiro para isso, a coisa mais difícil de você montar um cavalo, você treina também, Chico, e que eu falo as coisas mais difíceis de a gente fazer e treinar um cavalo, é você ter o passo, trote e galope. O espinho, esbarro são tudo coisas consequentes. É, isso daí já é manobras, Já né? são as manobras, É. exatamente. E hoje muita gente começa a domar um cavalo pensando nesse Pensando na espinho. manobra e não no. Exatamente. Eu posso falar uma coisa, não querendo ser chato, assim, o cavalo não corre rodando, né, cara? Exatamente. Não, não falar que o espinho, né, não te ajuda a uma movimentação de paleta, Exato. alguma coisa. Mas Mas em si você quer o cavalo reto. reto. Exatamente, eu quero o cavalo reto. O espinho vai ser tudo, claro que para a gente ter o controle do corpo do cavalo, a gente vai espinar. Só que não é uma coisa que eu fico martelando, sabe? Primeiro que não é uma coisa natural do cavalo Sai, espinar, né? exatamente, sai fora Então você vai completamente. irritar ele, né? Vou irritar, vou ficar puxando, vou. Então a primeira coisa que eu quero é ter a direita e a esquerda do cavalo e caminhar em linha reta. Sem ele ter medo das coisas, para daí eu começar a ter as manobras. Ô Jeff, então a gente falou sobre o início que você faz aqui, né? Gostaria que você mostrasse para mim um pouquinho do que, por exemplo, essa potra, eu sei que ela já tem alguns dias aqui com você, mas como você iniciou ela aí? Como se ela fosse tivesse chegado há poucos dias aqui e você estava iniciando ela aqui? As laterais que você ganha dela um pouquinho, a guiada, eu queria que você mostrasse para mim um pouco. Exatamente, Chico. Eu vou mostrando aqui agora o movimento, fica até mais fácil da gente ir conversando e fazendo. Quando eu monto meus potros, aquilo que eu falei, eu quero sempre que eles caminham a passo, que é uma coisa muito difícil. Quando você monta um potro chuco, eles travam, não quer ir para frente, não sabe para que lado vai. Então eu procuro sempre, sabe, abrir um pouco mais o meio deles, de puxar e soltar, eu puxo e solto, porque aonde eu quero mexer no meu cavalo? Eu quero sempre mexer, porque muita gente, uma coisa que eu gosto, até parei um pouquinho aqui, você monta num galo chuco, todo mundo quer que mexa à frente. E ao contrário, o cavalo sempre mexe de trás para frente. Então a primeira coisa que eu quero é encostar na boca do meu cavalo aprende a mexer lá atrás já. Mudou a garupa, mudou a frente. Entendi. Mudou a garupa,
mudou a frente. E eu vou quebrando. Ele vai ter o estímulo de andar para frente e aprender a se empurrar com os pés já desde o começo. Então eu vou tirando e soltando para ele mexer lá atrás. Lá atrás. Para ele começar a querer caminhar. Aí quando o cavalo começa a querer caminhar, eu alivio. Se ele vai cair no trote, eu puxo de novo, mexo lá atrás, tiro o peso e alivio. Sempre mexendo atrás do cavalo. O potro novo, a gente nunca mexe querendo arrastar a frente. Eu sempre procuro tirar a garupa, que a própria garupa vai acabar movimentando a frente. Senão eles começam a congelar a traseira e a frente trava. Entendi. E aí é onde que vai a briga e começando as manobras que as pessoas querem. Eu quero a mesma coisa de um barco, eu falo, com o motor. Para ele ficar leve de frente, começa a usar o motor aqui. E aí começa a subir a frente. Aí quando começa a subir a frente, o freio no cavalo vai na boca. Então se ele começa a usar a força dele do posterior e ir muito para frente, eu já começo a tirar a força do motor e medir a potência do motor lá atrás. Entendi. Você entendeu? Por isso que eu gosto de mexer do cavalo de trás. Mas sempre em círculo, né? Sempre em círculo. Nunca saio. É, porque eu tô falando isso porque às vezes uma pessoa vai querer fazer isso em linha reta e vai ter problema, né? Exatamente. Senão vai. Aí o seu cavalo perdeu o medo aqui e tá... Você puxa, ele sai, automaticamente eu vou deixando ele abrir esse círculo e caminhar reto. A recompensa vai ser caminhar reto. Você entendi. Entendeu? Ele quis trotar, eu ponho para dentro do círculo, quebra um pouco a força. Entendeu? Então o cavalo fica bem guiável. Ele sempre te espera. Por exemplo, ela sai fora do círculo, eu trago para dentro. Ela já diminuiu, porque eu tirei a pressão da... Na rédea, abri, mostrei que era o outro caminho. Ela diminuiu, aí eu recomeço de novo até ela pegar um trote. Ela sai fora, eu sempre jogo para dentro do circo. Se o cavalo começa a aumentar, eu seguro para quê? Para ela parar o movimento, voltou para o passo, aí eu relaxo. Aí eu solto, entendeu? Esse é o básico. Que eu acho que ninguém faz quando monta, que é amolecer, sabe? Quebrar, apoiar a perna. E eu procuro só, tipo, quebrando as forças, velocidade. E nisso você já vai ganhando o bico dele também, né? E já vou quebrando o cavalo, automaticamente o cavalo já vai amolecendo. Você entendeu? Vai tendo senso de direção. E eu tento não quebrar tanto a força dele, eles ficarem muito mole, que é a borracha do pescoço que eles falam. Né? Que o cavalo ele tem que trazer o focinho, não dobrar o... Eu falo ganhar o bico, já é isso daí que eu quis dizer. Ganhar o bico. Quando você abrir a mão, ele lê sua mão. Ele lê a mão. Se eu quero direita, eu já começo a abrir, ele já começa a vir. Você entendeu? Essa é a base. Porque eu começo... Nisso aqui, ó, ela quis galopar, eu vou sempre guiar. Eu vou sempre guiar. E você já vai encostando um pouquinho a rédea de fora já. Exatamente, a rédea de fora eu sempre deixo aqui. Mas eu procuro não forçar ela. Ela só vai usar Exatamente, um exercício. De uma parede aí mais ou menos assim, mas não... O exercício que eu gosto, eu sempre... Eu vou na rédea, ela quis galopar, eu trago pra dentro. Quis galopar, eu trago pra dentro. O guiar é muito isso aqui. Eu não preciso forçar a rédea minha passar do pescoço. Eu posso vir puxando. Quando eu vejo, qual que é a hora que eu vou liberar pro cavalo? Não é eu, é o cavalo. Ó. Ele entra, eu alinho. Você entendeu? Eu vou fazer um pouco do outro lado também. Eu vou puxando, o cavalo vai brigando. Não te dizer que ela bem chuca, ela vai brigando. Eu vou esperando, ela diminui e acaba entrando no meio das rédeas. Ela acaba aliviando para ela. É onde ela vai entender o que é bom para ela, né? Exatamente. É onde que ela vai acabando entendendo. Uma das coisas que eu não... Assim, que eu procuro também não fazer, que eu vejo muita gente, é... Quando tá flexionando o cavalo, puxar o pescoço do cavalo, e aí o cavalo cede e a pessoa solta. Eu acho que é o cavalo que tem que aliviar. Então quando eu puxo aqui,
Ela mudou, ela aliviou para ela o potro novo. Depois eu vou segurando um pouco mais, abrindo a rede fora, para daí ela começar a ceder. Então mas você começa não... devagar, na verdade. Devagar. Né? É igual se eu fosse uma rolemã engripada. Eu vou um pouco, mais um pouco, até que eu dou a volta toda. Exatamente. Eu vou de pouco em pouco. Então os potros eu faço muito, muito isso, de guiar, trotar. Isso é um erro que, que muita gente comete também, que é onde às vezes ele quebra a linha do pescoço do cavalo e aí perde o cavalo em consequência que eu faço um movimento daqui aqui, mas a paleta do cavalo ficou lá porque ele não ele quebrou essa parte aqui, né? Exatamente. E uma das coisas, Chico, que eu gosto e procuro, isso aí é muito de treinador para treinador. É, com a mão mais baixa para o cavalo trabalhar cedendo. Eu não acho errado, você entendeu? Só que eu acho que depois dá muito trabalho para você ensinar o cavalo a subir. E para você fazer o cavalo abaixar a cabeça, vir cedendo, não sei, você já deu um soro em cavalo, você começa a trabalhar em cima, dá o soro aqui, daqui a pouco você já vai abaixando. É isso aí. Então eu fico mais preocupado com o corpo do cavalo do que com a minha mão. A minha mão é sempre do meio pra frente. Você entendeu? Eu abaixo minha mão assim muitas vezes pra relaxar. Eu tô andando a passo, mas eu trabalho sempre com a minha mão aqui. Essa pode ver que é uma égua que a postura dela é mais baixa. Você entendeu? Então se eu tô com bridão, eu vou sempre trabalhar essa égua mais lateral, porque... estou com o bridão na boca dela. Se ela está brigando, eu mantenho e acabo colocando mais um pouquinho de perna e tentando tirar esse peso aqui e ponhando a perna, tirando a força do posterior para ir quebrando a força dela. Entendi. E a cabeça, conforme você vai trabalhando o corpo, a cabeça vai começando a centrar no lugar certo. Vai ficando na posição natural dela. Exatamente. É, eu procuro ensinar meu cavalo a aceitar a pressão para parar sem precisar colocar a nuca. Entendi. Tem muita gente que quer que a nuca coloque, que eles vêm já colocadinho, e aí acaba que o cavalo não faz uma coisa e nem outra, que ele acaba confundindo os movimentos. É, porque às vezes ele fica falso, assim, fica com uma nuca falsa, na verdade. Fica falso. Ele acaba num... Ele acaba puxando você para baixo, né? Exatamente. Eu quero puxar a rédea e eu quero que o meu cavalo pare. Transfira a hora que você acionar a boca, o peso já vai puxar a rédea. Que vem para lá. Se eu sinto que puxa para frente... Quebra lateral. Quebra lateral e faz parar o movimento. O grande tchan é você... ensinar ele que é para ele parar o movimento. Entendi. Não é para ele continuar. Então a pressão não é você agarrar, é sempre tira a direção para os lados. E se o cavalo está querendo, você para e o cavalo está querendo movimentar, continua trabalhando. Uma hora ele vai concentrar e vai querer parar, buscar a parada por ele, não por você puxar a rédea. É, eu vejo assim que você sempre trabalha com o ângulo da sua rédea mais maior, né, na verdade. É, o natural e até mais desconfortável, né? Porque você acaba tendo que trabalhar mais aqui. Exatamente. Né? Você tem que forçar um pouquinho mais seu braço, né? Você não encolhe o cotovelo e trabalha ele com a rédea com o ângulo menor, que aí você derruba a linha do pescoço, né? O que todo mundo quer fazer, achar que é bonito, mas infelizmente derrubou a linha do pescoço, um potrinho novo, você derrubou ele para baixo, né? O peso inverteu, né? Exatamente. E aí, depois de um potrinho que você vai, que ele tá guiando, que ele já sabe andar para fora, que ele tá sem medo, e tá com a linha de pescoço um pouco baixa, e tá trabalhando posterior legal, eu começo a trabalhar com o freio. Entendi. Por quê? O freio tem alavanca. Você entendeu? E ele já fala freio, né? Que já é... É freio mesmo. É freio. O bridão é mais canto de boca, né? É mais canto de boca. Então ele fica mais... Não tem uma alavanca para fazer ele subir a frente.
E não confundir, né? Porque todo mundo acha que subir a frente do cavalo é subir a cabeça do cavalo. Na verdade, é a paleta que sobe. É. Entendeu? O cavalo, quando ele vai parar, o ponto de equilíbrio dele é tudo na cabeça. Tem alguns cavalos que o equilíbrio dele é mais alto, tem uns que é mais para baixo. Uhum. Então, esse para baixo, se você começar a querer que ele pare com a cabeça mais alta, ele vai acabar não parando. Porque ele sai fora do natural dele. Uhum. Porque se ele entrar fundo, ele vai acabar Vai se desequilibrar, né? Desequilibrar e vai começar. É diferente daquele cavalo que foi moldado para baixo, né? Exatamente. Né? Completamente. Aí é diferente. Então é aí que a gente chega. Você falou que é cavalo que é moldado. Eu procuro eu entrar dentro do estilo do cavalo do que o cavalo. Entendeu? Do que você põe o estilo nele. Exatamente. Aí eu acabo perdendo muito cavalo por causa disso. Uhum. Então eu procuro sempre ir entrando no estilo de cada cavalo e procurando conhecimento aonde que eu posso colocar o corpo dele, entendeu? Da forma mais fácil para o cavalo entender. Que daí o que comanda muito, que é onde chega na parte final, né? Que você começa. Se você parar para pensar, você começa a entender que dentro do laço de bezerro, chin-rope, tambor, prova de rédea, a maior parte do tempo os cavalos ficam tudo no posterior. Uhum. Agora, como que chega lá, né? Como que você. A construção, né? Como que é a construção? Então, por isso que desde já eu trabalho muito colocando o pé do cavalo. De baixo, pode ver que ela tá fazendo um X de Uhum. baixo. Você entendeu? Se eu segurar um pouco mais a rédea, ela diminui e vai trabalhando mais lá atrás, ó. Ela diminuiu a velocidade e tá pensando lá. Então, quando eu mexo a rédea, eu não quero que o meu cavalo pensa só na frente. Eu quero que ele pensa lá atrás. Então, tudo que eu mexo na mão, coisa, eles pensam lá atrás. Então, já vai desbloqueando. Para recuar cavalo, todo mundo, o cavalo para, aí senta na sela, pede para afastar. O começo do recuo é muito importante, porque eu não puxo o cavalo para trás, eu sempre faço ele mover a mão. Mover Você vai a mão. desbloqueando ele. Exatamente. Aí, move a mão, solta. Seguro. Aí ele brigou, eu faço mover a mão e seguro. Até ela descobrir para trás. Aí a mão faz isso aqui, ó. Quando você puxa o cavalo. Ele tende a trabalhar contra a pressão, né? Exatamente. Então, Chico, a mão, a minha mão, é a mão do cavalo. Entendi. Entendeu? E quando eu monto nele. As pernas dele são minhas pernas. Tudo que a gente vai fazer, a gente tem um movimento igual o cavalo. Só que a gente já é nas pernas. E o cavalo a gente tem que transferir esse peso lá, porque ele é em quadro. Então tem o trabalho da gangorra, né? Que fica assim que a gente tem que trabalhar no cavalo. Por isso que eu falo que você vê muita gente fazendo circo e depois ele com a mão aberta ele quer trazer o cavalo para espinar. Aí o que acontece? Acaba que essa mão aqui, ó, você pode ver que a mão do cavalo está indo lá na frente, ó. Está indo lá para frente. Então, por isso que quando eu estou fazendo o círculo, eu quero a mão do meu cavalo como ele estivesse andando reta. Entendeu? Está aqui. Aí, estou fazendo o círculo. Se ele sai lá, a minha mão é sempre cotovelo mais para trás. O porquê? Eu vou atrapalhar a velocidade que ele está soltando o peso, ó, soltando o peso na frente. Pode reparar na boca dela, soltando o peso, eu vou atrasando essa mão dela aqui, falando, ô, é lá atrás. Aí você vai sentir que a mão dela vai atrasar e ficar mais reta. E ela não perde o movimento. E a garupa, não sei se você viu, que ficou no movimento. Mas por que ficou no movimento? Por causa daquele trabalhinho lá do começo, que eu não saio tocando o cavalo para frente, sempre mexendo a garupa, mexendo a garupa. Aí conforme você vai tirando a garupa, eu fico segurando ela, vou tirando a garupa, vou tirando a garupa, vou tirando. Ó, ela não tá entrando ainda, ela tá sempre me forçando para fora. Vou indo. Logo ela vai começar a querer caçar para dentro.
Aqui ela começou a querer caçar, ó, tá pesando, eu ponho a perna. Eu ponho a perna, por quê? Tá faltando movimento nas pernas dela, ó. Vou indo, vou indo. Vou puxando. Ela vai pesando e eu vou colocando a perna. Até a garupa sair, ó, ela querendo brigar. Aí ela começou a querer ficar com a... Aí a frente... A mão dela começou a ficar junto com a minha. Entendi. Ficou muito com a minha. Aí você trouxe a mão aqui, essa mão tem que vir junto, atrasar ela para outra poder vir e a frente mexer. Exatamente. Então, é um círculo. E isso acaba já ajeitando para a manobra. Uhum. Você entendeu? É que tudo, né? A manobra vai vir. Isso que é o do potro. Você pode pegar do outro lado, aí você para a mão, ela fica. Aí tá pesando para dentro. De vez de eu forçar, eu seguro um pouco mais a cabeça dela, para quê? Para ela se posicionar mais, esses pés debaixo da barriga dela. Aí eu paro o movimento e vejo se a frente vai vir. A frente começou a vir e eu solto. Então, se eu sinto que ela briga na boca, coisa, o problema não tá lá, na não boca. Tá aqui atrás, tá aqui no movimento. Tá, na verdade, daqui tá refletindo lá, na verdade. Exatamente. A garupa tá refletindo lá. Que é onde que eu vou dosando pro... Sabendo até qual que é o motor do meu cavalo. Quantas potências ele tem. Entendi. Que daí vai ser a força que ele vai fazer. E aonde que eu doso a pressão da minha mão também. Entendeu? Então minha mão fica muito parada. Eu só mostro o lugar e minha mão fica parada. Ele que vai se quebrar. Ele que vai se quebrando, ele que vai entrando e vai saindo. Uhum. E aí que entra as ferramentas, né? Uhum. Eu procuro, tô com o bridão liso, que eu gosto muito. E gosto do bridão D, que é mais claro no canto da boca do cavalo. É, quando eu sinto que tá pesando muito, muito... Você aumenta um grauzinho. Aí eu aumento um grauzinho, que daí vem a ferramenta... Por exemplo, o bridão torcido. O bridão mais torcido D, que eu uso, porque eu trabalho e ele vai trabalhar a boca. Aí acaba dando um assadinho. Soltando um pouquinho o canto da boca também. Exatamente. Aí eu uso 2, 3 dias e já tiro, entendeu? Posso voltar o bridão... Ou aonde que eu começo a entrar o freio. Entendi. Entendeu? Pra dar mais parada. Ô, Jeff, como você tinha falado pra mim, né? Você pega seus potros, inicia, guia bastante, ganha a lateral deles, tudo. E depois você vem pro boi. Na verdade, você não acabou a doma deles ainda, né? Não, eu não acabei, Chico. É aquilo que eu falei pra você. Eu ensino muito meus cavalos a caminhar, a trotar, andar pra fora, exterior, né? Uhum. Porque eu acho que o cavalo, pra ele aprender, ele tem que ter um motivo. Ele tem que ter um porquê. E pra gente usar o flexionamento, sabe? O porquê que eu falo assim, o flexionamento. Porque eu falo que o flexionamento é usado como castigo, não um dia a dia do cavalo. É um alongamento ali, tá faltando aqui, tá faltando. Aí eu vou mexendo no cavalo, aonde que tá faltando. Então meu cavalo tá manso pra fora, eu começo... Ele já sabe direita e esquerda, para frente e para trás. Exatamente. Aí eu, você vem aqui no gado. Aí eu venho pro gado. Eu trouxe o trabalho de campo, eu trouxe para dentro da pista. Entendeu? Aqui eu começo a tirar o medo dele, do gado. O gado acaba ajudando, tirando cócega. Uhum. Que você entra pro meio, o cavalo assusta. E aí eu vou amansando. Vou ensinando a galopar tudo através do... Com o boi. Com o boi já. Com o boi. Tudo para ele ter um motivo para fazer as coisas. Tudo um motivo para mim poder puxar ele, dar um puxão de orelha que a gente fala, uma correção, que é o flexionamento. Eu não gosto de ficar trabalhando flexionamento sem ter um porquê. Entendi. Ele tem que ter um porquê, que é onde a gente usa muito nas manobras, entendi, né? Só que fica muito repetitivo para cavalo. Tem muitos cavalos que eles não são... uns cavalos que aceita a pressão. Aí você acaba arrumando muita confusão, na verdade. Exatamente. Vou acabar me estressando ele. A gente não vai chegar em lugar nenhum. Você pode mostrar pra gente um pouquinho como é que e você aí faz, a gente, hein? Vamos lá mexer. Então a primeira coisa que eu gosto é sempre ir apresentando o gado, sabe?
E você sempre trabalha com a quantidade de gado, assim? Sempre um lote de gado, para você poder fazer o rodeio, cercar, você entendeu? Levar. Eu tô dentro da pista, eu sempre miro algum ponto para mim poder levar esse gado lá naquele ponto. Para mim poder mexer direita, esquerda, ir jogando o cavalo no pé, ligando ele no boi, sem ele perder. Para ele perdendo medo. Então eu aproveito, vou amansando o gado também, entendeu? Vou ajeitando o gado. E aqui eu começo a trabalhar o cavalo. Então dá umas endurecidas, eu trago. Aí eu acabo apertando o gado para ir para um lado. Aí eu vou lá, vou centralizar esse gado para o outro lado. Entendeu? Minha égua já começa a se ligar no boi, ó. Eu acabo deixando, aí eu desligo, pego de novo. Sempre jogando o cavalo no pé, parando e indo. O gado tá lá, eu levo meu potro no trote, sempre trotando. Porque a gente não trota muito potro, não é bom para relaxar, para a gente ensinar o cavalo. Uhum. Então eu acabo trotando, fazendo eles trotar muito. Eles querem galopar, eu não deixo. Uhum. É sempre... Aqui eu já tô dando um certo ritmo para o cavalo. Mas eu tenho um porquê de puxar ele para a direita. Quando eu puxo para a direita... Tem um boi ali. Aí você já... Ele já começa a entender. Aí ela já começa a ligar e querer entrar no gado. Aí eu entro. O cavalo começa a cheirar o boi, ó. Eu já começo a deixar aí. Paro. Aí fica um lotinho para trás. Eu venho, afasto. Já começa os primeiros rollback do cavalo. E as primeiras paradas. Por isso tem um motivo. Exatamente. E eu vou começando a domar o gado. E aqui depois eu vou começar a usar corda, você entendeu? Eu vou começar a enfrear meu cavalo, tudo aqui. Você já põe o freio aqui no boi? Já põe no boi. Porque o tempo que ele vai ficar ligando e salivando um freio, ele fica só ligado ali e pensando que a gente vai pegar na boca. Você aí, tendo você boi, o boi... O boi para distrair, ele já começa a ligar lá. Na verdade você está mexendo já com... Com a cabeça do cavalo aí, né? Exatamente. O potro novo a gente tem que mexer muito com o psicológico deles. Que é aqui que a gente vai saber aonde que é o cavalo mais estressado, um cavalo mais calmo, mais empurrado, você entendeu? Que é o que você já vai facilitar pro Kenny lá na frente. E aonde que vai pro Kenny. Aí ele vai querer saber, aí você já vai falar, ó, esse cavalo é assim, é assado, esse cavalo é mais quente, é mais lerdo, ele é mais rápido, ele... Entendeu? Mais habilidoso pra tal coisa. Mais habilidoso. Esse tem que subir um pouco mais à frente, esse não. Então é tudo aqui no gado. Quando o cavalo começa a concentrar, tá leve, eu puxo, ó, passo, vem, e tá trotando. Quando eu vou ensinar a galopar, eu procuro, muita gente fala que já insiste pro cavalo galopar na mão certa. Uhum. Eu procuro fazer o cavalo galopar na mão certa também. Só que de cara, eu não ponho pressão na perna, porque eu quero mais... Você deixa ele se organizar. Ele se organizar. Eu quero mais ritmo do que mão. E automaticamente, entendi. O cavalo galopando em volta do boi, na mão errada, é ruim pra ele. Logo ele começa... Causa um desconforto. Exatamente. Aí ele volta pro trote, eu dou uma esperadinha, empurro ele de novo, usando o posterior, até ele cair na mão certa. Cai na mão certa, eu volto pro passo. E sempre vou... Muita gente galopa, o potro novo, eu procuro galopar, ele pegou a mão certa aqui, ó. Quando ele pega a mão certa, eu procuro tirar ele do boi e mudar a direção. Ele não aguenta, ó. Vou atrapalhando, já volta pro trote. Aí eu já saio galopando aqui do outro lado. Vamos ver se ela vai sair. Aí ela quis sair, saiu na mão certa de novo. E aqui eu já começo a trabalhar o círculo do meu cavalo, porque o meu cavalo já está ligado no boi. Então eu trabalho bastante tempo no passo, trote, aí eu vou começar a galopar e ter o ritmo do cavalo. E sempre aqui. E ele vai estar sempre relaxado, né? Que é o primordial. Né? Exatamente. Conforme eles pegam o ritmo aqui, eu começo a mudar, sair, tirar do boi. Aí eu começo a guiar, ó, ela já começou a querer diminuir porque saiu dos boi, ela não sabe, vem para cá. Você entendeu? Aí eu faço um círculo aqui, tento relaxar, ver se ela volta pro trote, já sai pro outro lado. Aqui eu já vou treinando meio que troca de mão e o cavalo aprendendo a diminuir e seguir o boi de novo.
O gado veio uma troca de mão natural, né? Natural, não é... É uma troca de mão de manobra, né? Não troca de manobra. Essa daí você não ensina seus cavalos? Não, assim, automaticamente, Chico, eu deixo eles aprendendo natural. Uhum. Aí conforme eles vão aprendendo natural, o posicionamento meu começa a assumir a mesma coisa que fosse uma troca de... Entendi. Você entendeu? Meio que forçando eles a ir lá. Entendi. Eles acabam aprendendo a pressão da perna. Porque quando eles diminuem, eu já ponho uma pressão ao contrário na perna. Entendi. Pra me tirar a pressão e jogar. Aí eles acabam aprendendo. Quando eu ponho a perna e relaxo, eles já saem tirando pressão, eu alivio, eles já pulam na outra. Mas o que eu quero dizer assim, você não tá forçando a manobra não, aqui. Não, você não vai usar assim, você não tá usando isso como manobra, né? Não usando como manobra. Entendi. Coisa mais natural do cavalo. Só que ajuda ajuda muito ao cavalo sempre se manter alinhado, alinhado, né? Exatamente. E você pode ver que fica uma brincadeira com o gado. Estou sempre cercando o gado, levando o gado para estar num pasto, no outro, entendeu? Só que eu estou dentro da pista. Aí eu ponho galopar de novo. Põe o galopar. Vai dar cabeceira no gado. Dando cabeceira no gado, já para aqui, já leva o gado para lá. Você entendeu? Eu posso apartar um lote de gado. Entendeu? Apartar um lote aqui, imaginando. Aí o cavalo já começa a brincar, ó. Uhum. Tá vendo? E aqui já começa os primeiros rollbacks. Você vê que eu dei uma virada e já soltei no boi, ó. Solto no boi, aí os boi vêm, aí eu volto a galopar em volta do gado de novo. Então, Chico, aí depois que eu trabalho, meu cavalo já pega um certo ritmo atrás dos boi, e aqui a gente está trabalhando, né, no dia. Mas eu faço isso aí 3, 4 dias no gado até meu cavalo estiver bem... É um dia a dia campeiro, né? É um dia a dia campeiro, exatamente. Aí... Eu já vou fazer preparando o cavalo para mim pegar a corda. Entendi. Que já, aonde que eu vou? Eu cerquei tudo o gado para o cavalo ficar ligando. Quanto mais gado, melhor para o cavalo ligar. Entendi. Você entendeu? Que você cerca, você não precisa estar correndo atrás de um e fazendo o cavalo ficar muito para frente, estressado. Então, um lote de gado é melhor. E eu vou fazendo a preparação agora para trilhar. Você entendeu? E a grande brincadeira do cavalo com o boi, o cavalo ele tem que aprender a querer dominar o boi, a parar, não correr atrás do boi. Quando ele corre, ele tem que correr pensando em dominar, não em querer passar à frente do boi, ele não está apostando corrida. Entendi. Entendeu? Então eu procuro sempre conduzir meus cavalos um pouco mais do lado, agora no começo, cercando e apartando um boi, do que triando por trás, né? Por trás, igual do Lázaro Bezerra. Não, a gente começa mais cercando. E aonde eu começo, vocês podem ver que eu trabalhei quanto com a mão aberta e ao mesmo tempo eu já vou fechando a mão no cavalo também. Você não perde a oportunidade já de ir adiantando a mexida dele, né? Exatamente. Então eu procuro tirar sempre um boi devagar, aí eu procuro galopar e sempre procurar a cabeça do boi. Sempre quando o boi sai de perto do cavalo, eu diminuo. Porque ele dominou. Então, eu procuro. É um boizinho que saiu. Eu tento deixar ele ficar ligado aqui, ó. Perdeu pro boi, não tem problema. Eu relaxo de novo. Vou lá, entro no meio do gado. Entro no meio do gado. Tirar algum boizinho. Se sair um lote, não tem problema. O cavalo brigou um pouquinho, vou lá, dou uma pegadinha. Você pode ver que é uma potrinha bem novinha, bobinha. Ela não tem muito parada. Então aqui ela já está começando a ficar mais ligada. E buscar o boi. Ó. É isso que eu quero. Aí saiu um lote aqui, vou lá, já troco de boi. Eu não fico esquentando a cabeça, ela começa a querer parar junto com um boi. Então sempre para, o boi fugiu, eu paro. Aí eu levo de novo no boi, porque ela dominou o boi aqui.
Sempre procuro. Calma. Deixa o boi sair. É um meio que um trabalho um pouco da apartação, sabe? Entendi. Aí eu perdi pro boi aqui e já tinha outro sobrando. Aí eu parei, vou nesse boi. Ó. É um boi mais tranquilo. A égua brincando, querendo correr atrás do boi. Eu já largo do lote. Já tô no meio do boi de novo. Ele perdeu, ela já tá no meio do boi de novo, ó. No galope. Já vou tirando o outro aqui, ó. Aí, ó. O que eu achar mais fácil, eu fico. E aqui eu vou brincando, ó. Cercando o boi. Volta. Aí, se perder, não tem problema. Tem outro gadinho ali. Separa. E aqui eu vou vendo o quê? Aonde tá precisando, que é uma parada. Aí que eu vou tirar um pouco daqui, mexer separado daí um pouco, mexendo mais na rédea, mais pegando. Mas no do começo de potrinho, eu quero ficar só aqui no Aí boi. você vai saber o natural, o cavalo de verdade, né? Exatamente. Aí eu vou sabendo qual que é a habilidade natural do cavalo. E os pontos que você vai precisar trabalhar mais, né? Exatamente. Pode ver que a potrinha está até mais brincando agora, aí se encaixando e parando, do que tava na rédea. Ela tava concentradinha, não brincava. Tava quadradinha, né, tal. Isso, coloca no boi, já começa a querer descamuçar, brincar, já vai para outro ar. E daí você fez isso aqui, você já começa a introduzir a corda. Aí eu vou entrar com a corda, porque daí eu tiro um boi aqui, eu posso ir apartando o boi, aí ela já parou, lê um boi, você entendeu? Não espero. E aqui ela começa a brincar com o boi. Aí já sai um boi, ou para, ou. Aí ela já começou a querer ligar mais no boi. Irmão, aí ó, parou, pensou para trás. É o que eu procuro nos cavalos. Legal. Entendeu? Muito apartando. É. Volto lá, ponho o gado de novo. Sempre tem alguém me auxiliando com o gado. Entendeu? Uma outra pessoa me ajudando com outro potro já amansando. E Você já assim. vai usando, já aproveitando o tempo para ir trabalhando um ou outro. Exatamente. Eu sou muito de aproveitar os amadores, que muita gente fala que o amador não pode montar no. Nos potes, senão estraga. Ao contrário, eu acho que eles têm que montar e fazer a coisa simples do que ficar. Do que a gente às vezes quer mascarar muita coisa, né? Exatamente. Aí então os amadores começam a montar e cercar, Aí você começa sabe o que é de verdade. e ajudar a gente a treinar os potos. Porque é uma coisa mais simples, não fica aquela coisa de vir de esbarro, de espinho. Você entendeu? Você pode ver que é uma pota que terminou, ela está sendo guiada, ela espina. Ela terminou bem melhor do que ela acabou diferente. Exatamente, ela espina, você entendeu? Você vê que o corpo dela tá melhor do que a hora que você começou a mexer nela. Exatamente. Ela tem as reaçãozinhas, só que são as reações que eu não dou muita. Não é hora de Não é a preocupar com hora isso. que eu fico dando ênfase nisso aí, sabe? E aí agora ela tá pronta pra gente mexer com corda. Vamos lá? Mexendo corda. Vamos lá então. Aí, Chico. Então agora você começa a introduzir já a corda. Já começo a colocar a corda na potrinha. Só que eu não quero ficar correndo atrás de boi, eu quero sempre. São potros, são tudo cavalo tá domando ainda, entendeu? Então eu quero tirando os medos. Ela aprender. Perder o medo do laço, né, a gente girar, a gente jogar, encostar a corda, não ter medo, você entendeu? Eu vou começar a entrar dentro do lote e o gado, sempre procuro também levar para o meio, ou quando o potro está com muito medo, eu procuro ficar trabalhando no canto mesmo, porque se escapar um, eu pego, já volto esse boi lá, entendeu? Tá tendo uma paradinha devagar, você entendeu? E o cavalo começa a aprender a ficar atento no lote. Sai um boi, o cavalo vai lá e busca.
Então eu vou amansando sempre o gado, procuro não ficar girando muita corda, você entendeu? Quando eu tô por meio do gado, pro gado não ficar. Ela tá bem ligada, você pode ver, ela murcha a orelha, o gado volta. O gado saiu, você vê que tá com medo de jogar a corda, essas coisas. Você agira bem antes, joga no chão, dobra, porque o grande tchan do cavalo de laço é ele não ligar e você jogar a corda e ele achar que você vai puxar a boca. Entendi. Você entendeu? Que é onde o cavalo começa a endurecer, levantar a cabeça. Várias reações. Várias reações, ou querer crescer. Quando você vai para laçar, eles querem crescer para cima do boi. Então é desde de potrinho. Você pode vir girando, você não tem uma coisa. Sobrou um boi, você laça. Não corre atrás, você laçou, você só guia o cavalo para ego aprender. Aí o boi saiu, você já enrola. E o começo, eu gosto muito de usar um breakaway, ó. Pro cavalo começar a ir alinhando e perder o medo de você jogar. Então, você viu que eu cheguei numa posição, joguei a corda aqui. Eu posso chegar no lote, laçar um boi aqui, entendeu? Passando por cima da cabeça do potro, pro potro não ir assustando. De preferência, eu tô com a corda de bezerro. Geralmente eu gosto de usar as cordas campeira da Tomahawk, que é umas cordas mais compridas. E você consegue ter mais espaço. Você laça o bezerro e você tem muito mais espaço para o potro não assustar. Entendi. Você entendeu? Não precisa você arrancar. Então uma cordinha curta, igual essa minha, não é. Não é o ideal que você gosta. Não é o ideal que eu gosto para um potro. Só que é uma potrinha que eu venho mexendo, eu já dei uma amansada. De corda com ela, pouca. Ela tem umas três mexidas no gado só. Então eu posso ir usando. Aí sai um boi, você já leva lá de novo. Entendeu? Então você tá sempre. E aqui, o cavalo aprendeu com essa corda. Ficou manso com a corda. De você jogar a corda. Você entrar no meio do rebanho e laçar o boi, o cavalo começa a perder o medo, aí é onde que eu começo a pôr, aonde eu começo a pôr a corda fechada, me enrolar. Mas só depois que o cavalo tem muita paciência, calma, deixa você jogar, não tá assustando. Não tá assustando. Então eu venho, miro algum boi, jogo, laço. Aí estoura. E eu com o corpo lá na frente. Você vê que a égua não assustou e ficou no lugar. Você entendeu? É exatamente isso que eu quero. Eu quero laçar o boi. Quero que ela fique quieta e deixe eu laçar o boi. Vocês viram que agora aqui, a corda ia me ajudar, né? Aham, a corda comprida ia ajudar você. A corda ia ajudar. Eu poderia soltar e o boi ir lá no meio do gado. Entendeu? Só que tem vezes que eu pego assim pra também já ir tirando também um pouco de medo de você levar o corpo e o cavalo não associar, porque a gente treina cavalo também em domo, sempre fazendo o controle de velocidade. Quando a gente leva o corpo, o cavalo tem que fazer? Acelerar. Tem que acelerar. E muitas vezes no laço, quando você levanta na sela pra você, o cavalo assusta e vai pra frente. Dá um galão a mais pra você laçar e você tem que vir na boca. Então, o grande tchan da brincadeira aqui é exatamente isso. Você vir, você laçar o boi. Aí muitas vezes, segundo passo, eu gosto de vir daí, o cavalo tá pronto. Eu venho triando. Aí usei espora um pouco para a égua chegar. Aí vira essa baguncinha de boi aqui. Ó. Uhum. Aí você mantém a calma com a corda comprida. Com a corda comprida. Aí você domina o boi e para o boi. Aqui você pode ir tirando o medo da égua. Triando, passando embaixo da corda, levando a égua. Você entendeu? Vai parando. E o breakaway acaba te ajudando. Se enroscar alguma coisa no cavalo, não estourar. Você entendeu?
O Beco acabou estourando ali. Mas a égua se manteve calma. A égua manteve calma e tranquila. É um do trabalho. É, a gente está aqui conversando. Por isso que eu sempre ponho alguém segurando o gado no meio, que eu laço. Aí ele vai apartando. É um trabalho de vaqueano, né? Que a gente vaqueiro, fala. Né? Os vaqueiros que faz. É... aquele trabalho que você tem que pegar um boi para curar, alguma coisa desse tipo. Exatamente. É onde que eu procuro fazer nos cavalos. Entendeu? E laça. Um boi. E aí as cordas... as cordas compridas acabam ajudando. Muitas vezes vai longe, eu já deixo enrolado, o cavalo começa a aprender a tomar o tranco, parado, não assusta. Isso já você introduzindo uma corda já também de nós, a fechada. Que é a assim. Fechada. Entendi. Que daí eu entro ali, laço um bezerro e acabo tirando fora do rebanho. Entendeu? É, vou pegar uma corda fechada ali. E aí a gente dá uma laçada e vê a intenção da égua. Beleza, vamos lá. Então o próximo passo, Chico, agora eu troquei a corda, vim com a corda fechada. É... eu sempre entro dentro do rebanho agora, a mesma coisa que eu tava fazendo. Mesma coisa com o Breakway, só que agora vai estar... Eu vou enrolar no pito da sela, entendeu? E aonde que eu vou começando? Meu cavalo vai aprendendo a fazer força, tirar um boi, puxar, chinchar, que o meu irmão vai usar pra treinar os cavalos puxando. Que eu começo já desde aqui, já o meu cavalo já tendo a noção do que é puxar boi, do que é fazer força. E um potro novo, quando tá brincando muito, e você já fez bastante isso, ele não tá muito sem prestar atenção, que tá fácil, a coisa, aí eu acabo laçando mais fechado com ele. Aí ele começa a levar a coisa mais a sério, porque ele vai ter que fazer força, né? Exatamente, e ele acaba concentrando. Aí começa a fazer a força, tão legal, eu volto pro Breakway de novo. E a intenção minha é laçar em potro. Eu não quero ficar... ah, meu potro é muito novinho de laço, porque tem a pressão do brete, mas fora do brete eu posso laçar quantas vezes eu quiser que o meu cavalo vai ficar. E quando você for pra lá, já vai ser uma coisa mais natural. Mais natural pra ele. É isso aí que eu quero. Eu não quero criar esse estresse de laço nele. Então, meu cavalo laçando bastante, em rodeio, puxando boi, tirando fora do rebanho, pra você curar, é o trabalho de fazenda. Quando você traz ele pra lá, eles acabam ficando até mais confortável. Mais simpático. Mais simpático. Lá sempre um boi. Aqui eu escolhi um boizinho mais manso, porque eu não quero que ela toma um tranco de verdade, entendeu? Posso ir triando, enrolando. Aí aqui o cavalo começa a pegar, ó. É, o boi frouxa lá, eu posso soltar um pouco do pito, o cavalo dar um passo para trás. Aqui começa a puxada, no laço de bezerro. Você entendeu? Forte. Porque eu não quero que ele fique fazendo força, eu quero só que ele mantenha a corda esticada e nos pés. Entendeu? Se ele sente que frouxa aqui, eu enrolo mão um pouco. E aqui eu posso trabalhar tirando o boi de lá, ela nunca puxou. Aí o boi vem, o cavalo tá seguindo, tiro o boi de lá, trabalho. Ficar calmo o boi espera lá. Você vê que o boi acalma, você pode trabalhar de novo dentro do círculo. Se o boi vai sair, você ó, traz de novo. E muitas vezes eu posso fazer esse trabalho de corda aqui sem estar o gado lá. Entendi. Eu laço na mangueira, tiro um boi aqui e começo a triar com a corda. Para o cavalo não correr. Se ele vai correr muito, vai crescer, eu enrolo. Aí o cavalo aprende a parar sozinho. Nisso ele já vai aprendendo a jogar o peso lá atrás e já erguer mais as paletas.
erguer mais paleta, exatamente. Aonde que eu procuro subir. Subir a frente dos cavalos, muitas vezes. Mas não conta. Quer dizer que eles não estão domados totalmente ainda. Não estão assim, todos quebrados, certo? Não, já. Não estão todos, não. Não tem manobra forte de parada, tem manobra praticamente de nada. Tem não. Eles estão só trabalhando junto com o boi. Você pode ver que eu já fechei a rédea, estou cercando. Eu posso, é um boi lerdo, eu posso virar por baixo da corda, levar de novo, enrolar, parar o boi, vir. E a potrinha vai se encaixando, né? E a potra vai se encaixando. Eu posso, quando tá o boi ali, ir ajeitando o boi, ó, entra devagar no lote. Eu tô sempre com o boi, ó, triando o boi, e agora eu tô só com um. É... E o gado também vai amansando. Você pode ver que o gado já não corre tanto mais. Ó. O gado não corre tanto mais. Eu posso guiar ela. Aí, ó, aí eu querendo ir no boi, ó. Aí eu querendo ir no boi. Tiro. Posso trazer o boi. Pra ela aprender a fazer a força. Vai embora, trai o boi. Muitas vezes eu fecho esse boi lá na mangueira, no fundo da pista. Você entendeu? Então eu tô trabalhando bastante aqui direita. Eu posso mudar. Você entendeu? Eu posso mudar. Eu posso ficar trabalhando um pouco mais aqui. Ó. Segurando um boi que já é mais manso. Vai trabalhando na corda. Você pode ir arqueando, lembra? Potrinho novo. Aqui, ó, já vou tirando. Eu já vai fazendo um flexionamento aí, aproveitando a... Já vou aproveitando. Vou sempre aproveitando a ela. E o boi, ó. Aí agostando, aí tirando, aí você começa a trabalhar no laço, que é a coisa mais importante, que é uma finalização. Enrola, o cavalo começa a baixar, vim para baixo. Entendi. E ela tá sempre calma. Ah, o tempo inteiro, a gente não viu essa a potra até agora esboçar uma reação de nervosismo ou até mesmo ansiedade, né? Exatamente, e aqui você pode ir amansando o boi, você chegar, tirar a égua querendo brincar com o boi, ó. Tirando o medo, você baixar a corda, você amansar, você entendeu? Você voltar de novo brincar, ó, é um boi manso, laça de novo, tira, vai e foi, você entendeu? É uma brincadeira, é o dia a dia do campo, e eu faço aqui. Aí o meu cavalo tá tudo pronto, laçando o boi, puxando. Aí eu vou começar a melhorar as manobras dele. É, trabalhar mais específico na parada, que eu sei aonde que falta aqui. Você entendeu? Ah, preciso trabalhar mais a parada. Aí eu vou trabalhar. Mas meu cavalo já tem ritmo, já sabe o que é laçar. Então, assim, pra mim adianta muito mais lá na frente. Porque o que a gente tá visando é um cavalo manso e que deixe a gente laçar e dê condição de laçar. Na verdade, isso daí deixa o cavalo manso para qualquer coisa, né? Exatamente. É tudo... É o que eu procuro. E você pode ver que a potra não dá um estresse. E nenhum. Pode ser... E aí que a gente trabalha um potro mais fogoso, uma linhagem mais fogosa, de apartação, coisa. É onde que eu procuro laçar bastante, puxar bastante boi, fazer eles trabalhar mais e cansar mais a mente do que fisicamente. Entendi. Você entendeu? Porque tá, joga corda, pega, joga de novo, laça, laça, laça. Puxa, volta, vira. Puxa, volta, vira, trabalha. E aí o cavalo vai começando a criar responsabilidade. E fica uma coisa mais natural. Né? Fica mais natural. Porque, querendo ou não, tem um cavalo mais sensível que o outro. Que é mais cosquinha de costela. E isso aqui acaba o cavalo meio que desligando. Então tem muitos potrinhos que eu faço aqui, nem esporo eu ponho, fico sem esporo e vai. E laçando e acostumando com o corpo. O cavalo acaba ficando tudo na minha mão, laçando. E aí ele vai para a modalidade que ele quer. Você entendeu? É, então...
esse trabalho aqui que a gente acabou de fazer com os potros, desde o início até onde é a preparação para chegar lá no laço, acho que foi uma aula que o Jeff deu para a gente agora, que perfeito, e foi um aprendizado muito grande. Agradecer por toda essa ajuda e por você ter disponibilizado um pouquinho do seu conhecimento para a gente, Jeff. Ô Chico, foi um prazer receber você aqui, gostei muito de trocar essas informações e passar um pouco daquilo que a gente sabe e aprender também, né? A gente nunca sabe tudo, a gente está sempre aprendendo, assim, com as pessoas e principalmente com os cavalos, né? Eles acabam ensinando muita gente. E quer dizer que a casa minha está de porta aberta aí, a hora que vocês quiserem vim, a gente troca mais informações, porque sempre tem algo a mais para a gente trocar ideia, cavalo novo, você entendeu? Cavalo é uma escola, né? É uma escola, a gente nunca sabe tudo aí. Obrigado mesmo pela oportunidade. Obrigado. Valeu.